Tenho amizade com cobra. Ela é só Mas a minha. aparência dela é de filhote mesmo, Ele né? que nem eu, só a minha cobra. O resto. Claro que é jiboia. O resto mais nenhuma. É, a mesma pinta de jiboia, é. Ele foi jiboia, que seria o quê? É mesmo.